Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Muito bom dia. E também bom dia a quem nos acompanha através da internet. E hoje gostaríamos de saudar uma família de Glinde, Hamburgo, na Alemanha, uma senhora que partiu, nossa irmã Maria Helena Guastella e toda a sua família, família de origem, porque o último nome é do italiano, casada com um senhor italiano, quem também saudamos, os seus filhos, mas saudar também a família Andrade, de onde era originária, os seus irmãos e todos a sua família. E rezar onde quer que estejamos, estamos unidos em oração à volta do altar de Jesus Cristo. Hoje a liturgia da palavra vai nos falar, vai nos colocar uma pergunta: qual o sentido da vida? Qual é o sentido da vida? E se ouvirmos, ficarmos pelo Antigo Testamento, o sentido da vida é muito desanimador, é muito frustrante. Mas Jesus veio. Jesus chegou para nos apontar novos caminhos, mas temos que fazer a opção, ou ficar pelo lado humano, pelo mundo que nos rodeia, de sofrimento, de angústia, de falta de sentido, ou aceitar a proposta de Jesus Cristo. E neste sentido, preparemos o nosso coração para acolher a palavra de Deus e traduzi-la em ações, em atitudes de alegria e de esperança. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por Ele amados. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós louvamos, nós bendizemos, nós vos adoramos, nós vos glorificamos, nós vos damos graças pela vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho Unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, vós que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Só vós. Só vós, o Senhor, só vós, o Altíssimo Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Amém. Oremos. Mostrai, Senhor, a vossa imensa bondade aos filhos que vos imploram e dignai-vos renovar e conservar os dons da vossa graça naqueles que se gloriam de vos ter por seu Criador e sua providência. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Leitura do livro de Coelho. Vaidade das vaidades, diz Coelho. Vaidade das vaidades, tudo é vaidade. Quem trabalhou com sabedoria, ciência e êxito, tem de deixar tudo ao outro que nada fez.
Também isto é vaidade e grande desgraça. Mas então, que aproveita o homem todo o seu trabalho e ânsia com que se afadigou debaixo do sol? Na verdade, todos os seus dias são cheios de dores e os seus trabalhos cheios de cuidados e preocupações, e nem de noite o seu coração descansa. Também isto é vaidade. Palavra do Senhor. Aclamemos a Deus nosso Salvador. Vamos à sua presença e demos graças. Ao som de cânticos aclamemos o Senhor. Hoje se escutares a voz do Senhor. Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Colossenses. Irmãos, se ressuscitados com Cristo, aspirai as coisas do alto, onde Cristo está sentado à direita de Deus. Afeiçoai-vos as coisas do alto e não as da terra, porque vós morrestes, e a vossa vida está escondida com Cristo em Deus. Quando Cristo, que é a vossa vida, se manifestar, também vós vos haveis de manifestar com Ele na glória. Portanto, fazei morrer o que vós é terreno: imoralidade, impureza, paixões, maus desejos e avareza, que é uma idolatria. Não mintais uns aos outros, vós que vos despojaste o homem velho com as suas ações, e vós investestes no homem novo, que, para alcançar a verdadeira ciência, se vai renovar a imagem do seu Criador. Aí, há grego ou judeu, circunciso ou incircunciso, bárbaro ou cita, escravo ou livre, o que há é Cristo, que é tudo e está em todos. Palavra do Senhor. Aleluia, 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 aleluia. Bem-aventurados os pobres em espírito, porque deles é o reino dos céus. Aleluia, aleluia, aleluia.
Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Naquele tempo, alguém do meio da multidão disse a Jesus: Mestre, diz a meu irmão que reparta a herança comigo. Jesus respondeu-lhe: Amigo, quem me fez juiz ou árbitro das vossas partilhas? Depois disse aos presentes: Vede bem, guardai-vos de toda a avareza. A vida de uma pessoa não depende da abundância dos seus bens. E disse-lhes esta parábola: O campo de um homem rico tinha produzido excelente colheita. Ele pensou consigo: Que hei de fazer, pois não tenho onde guardar a minha colheita? Vou fazer assim: deitarei abaixo os meus celeiros para construir outros maiores, onde guardarei todo o meu trigo e os meus bens. Então poderei dizer a mim mesmo: Minha alma, tens muitos bens em depósito para longos anos. Descansa, come, bebe, regala-te. Mas Deus respondeu-lhe: Insensato, esta noite terás de entregar a tua alma. O que preparaste, para quem será? Assim acontece a quem acumula para si, em vez de se tornar rico aos olhos de Deus. Palavra da salvação. Caríssimas irmãs e irmãos, permita-me que comece por mencionar o nome dos nossos irmãos que durante esta semana, nestes 42 anos da nossa existência, porque fomos inaugurados, a nossa igreja inaugurou-se em 1980, 2022, 42 anos. E nesta semana partiram, em 1986, Maria do Carmo Sousa, em 1988, João Soares, em 1995, Lourdes da Costa, em 2001, João Cordeiro, em 2007, Jacinto Ferreira do Couto, em 2019, Tiago Borges, em 2020, Ornaldo de Sousa, em 2021, Maria da Conceição Valente dos Santos. E também permitam-me que mencione o nome da nossa irmã, Maria Helena Guastella, da comunidade de Glinde, Hamburgo, Alemanha, que partiu recentemente, e recorda a sua alegria, os seus trabalhos nas comunidades, na nossa comunidade, na comunidade de Glinde, uma das comunidades de Hamburgo, na Alemanha. Casada com um irmão italiano, e nós temos muitas famílias de imigrantes com mistas entre portugueses e italianos e de outras comunidades. Portanto, saudamos a todos e a sua família de origem e lembramos a comunidade, sobretudo a comunidade que se reúne, católica, de Glinde, em Hamburgo. Nós hoje, na liturgia da palavra, há uma pergunta: para que serve a minha vida? Qual é o sentido da minha vida? Em que consiste a vida do ser humano? O que faz realmente sentido na vida humana? Vale a pena viver? Como pode o homem, de verdade, ganhar a vida? Estas são algumas perguntas. Jesus, no Evangelho, adverte: a vida do homem não consiste na abundância de bens. E completa, noutra frase, no Evangelho de hoje, Jesus diz: a vida do homem, o sentido da vida, não é pelos bens que adquire. Mas também em São Mateus, no capítulo 4, versículo 4, o homem não vive somente de pão. Isto diz Jesus. Ao contrário do que o mundo nos quer colocar na cabeça e no coração,
Não se pode medir o valor da vida pelos bens materiais ou pelo sucesso de alguém. Todos temos um desejo enorme de encontrar um porto seguro para a nossa existência. Recentemente, há muitos políticos, nós, por exemplo, em Portugal, que dizem: os jovens é a geração mais bem preparada. Está preparada para sucesso. Depois não há emprego. Mas é isto que se diz. A geração agora, atualmente, é a mais bem preparada. Mas depois não há emprego. Todos temos um desejo enorme de encontrar um porto seguro para a nossa existência. Buscamos segurança. E o sentido de segurança mudou. Quando nós éramos crianças e viemos de uma geração em que os idosos o que queriam era ter a sua família, um filho, uma família, e passar os últimos anos da sua vida junto da família. Era o sentido de segurança. Lembramos-nos disto. Segurança económica, segurança na saúde, segurança efetiva, segurança profissional. Sempre segurança. Nós buscamos a estabilidade. O problema é que nesta vida, neste mundo, nada é seguro. E toda a segurança não passa de uma ilusão. Nós triunfamos, nós os imigrantes triunfamos economicamente. Criámos um futuro melhor para os nossos filhos. A maioria, todos os filhos hoje têm condições extraordinárias de ter sucesso. Somos uma geração, a geração da primeira imigração, uma geração vencedora. Mas, olhai à nossa beira. Tanta gente sozinha. Tanta gente a viver o drama da solidão. E a pergunta continua a ser a do Evangelho. Qual o sentido da vida? Para que serve a vida? Se olharmos para o livro de Eclesiastes, a primeira leitura, fala-nos de uma verdade dolorosa. Vaidade das vaidades, tudo é vaidade. E por outras palavras, pó do pó, tudo é pó. Inconsistência, tudo é inconsistência. Tudo passa, tudo é transitório, tudo é fugaz. Tudo é relativo e vivemos num mundo relativo. O salmista, que nós não lemos e que o salmo de hoje... Diz assim: vós fazeis voltar ao pó todo o mortal, quando dizeis: voltai ao pó, filhos de Adão, pois mil anos para vós são como o dia de ontem, qual vigília de uma noite que passou. Eles passam como o sono da manhã, são iguais à erva verde pelos campos. De manhã ela floresce, vicejante, à tarde é cortada e logo seca. Isto é o que diz o Salmo de hoje. A nossa vida, se for olhada na perspectiva humana, é isto. É nada. Mas para o cristão não é assim. Para o cristão não é assim. O autor sagrado quer nos acordar do marasmo, quer nos fazer compreender que não podemos enterrar a cabeça e o coração na areia, nos dramas do dia-a-dia, sem cuidar do sentido que estamos dando à nossa existência como um todo. O Evangelho e a segunda leitura de São Paulo quer-nos dizer: levanta a cabeça, não fiques preso ao Antigo Testamento, à realidade do mundo, levanta a cabeça. Então podemos onde apostar a nossa vida para que ela realmente tenha um sentido? Como fugir da angústia da vida que vai passando como o fio de nutear, para usar uma imagem da Escritura? É interessante observar como hoje se procura fazer a vida valer a pena.
andamos todos à procura de fazer a vida valer a vida valer a pena. Preocupação com a estética, com a saúde, com a satisfação dos desejos, preocupação de ser VIP na sociedade, ter prestígio, ter poder, em se esbaldar no divertimento, nos esportes, nos eventos, no turismo. Nós ouvimos um pouco aqui no mundo da imigração, e também hoje agradeço a quem da comunidade de Hamburgo nos está a seguir. Nós hoje ouvimos muitos divórcios, muita gente, e o argumento: meu marido, a minha mulher só pensam em trabalhar. Eu preciso me divertir. Eu preciso me apresentar à sociedade. Eu preciso de ser uma pessoa reconhecida na nossa sociedade. E tanta gente a sofrer. E precisamos levantar a cabeça. Precisamos olhar para aquilo que é fundamental. A palavra de Deus adverte-nos de modo seco e solene: tudo passa, tudo é vaidade. Não consiste nisso a vida de uma pessoa. Com tudo isso podemos ser infelizes, com tudo isso podemos danar para sempre nossa única existência. Então, qual é o sentido da vida? Que caminho seguir? Os cristãos têm uma resposta. O apóstolo São Paulo, na leitura de hoje, diz: se ressuscitaste com Cristo, esforçai-vos por alcançar as coisas do alto. Onde está Cristo? Sentado à direita de Deus, aspirai às coisas celestes e não às coisas terrestres. Pois vós morrestes e a vossa vida está escondida com Cristo em Deus. Levanta a cabeça, olha para o sentido certo. Não te distraias, não te distraias. Eu já disse aqui várias vezes que eu não vejo muita televisão. Não vejo televisão. Não vejo televisão porque ultimamente a gente começou a reparar que o argumento que é um plano, um objetivo, e portanto informa-se daquilo que importa a um grupo, que é o grupo que manda nas televisões. E eu, a mim, às vezes revolta-me ver a modificação, o sentido que se dá, e portanto não vejo. Mas sigo muito, até jovens. E há um jovem brasileiro, eu sigo muito o Brasil por duas ou três razões. Uma delas é porque eu tenho constatado que o Brasil está a descobrir o amor à sua pátria. Muita gente no Brasil está a redescobrir o amor à pátria, que nós portugueses tínhamos. E que agora, não sabe o que é que foi feito isso. Mas o Brasil está a redescobrir o amor à pátria, um grupo de gente. E há um jovem que eu sigo muito, que vive a maior parte do seu tempo em Moscovo. E há dias fez um vídeo e diz assim, diz para os jovens, ele tem 30 anos, e fala para os jovens: não acrediteis dos vossos pais. Eu concordo muito com ele. Acredito muito, aceito, mas aquele vídeo perturbou-me. Não acrediteis nos vossos pais. Na década de 70 e de 80, era muito fácil comprar uma casa. Era facílimo comprar uma casa. Agora não. Agora não é fácil. E eu, repito, quem segue também saberá de quem estou a falar, e gosto muito dele e respeito muito, mas isto na década, quem viveu como nós e sabe o sacrifício, na década de 70 e 80 era fácil comprar uma casa. Olhai para vós, imigrantes, o sacrifício, o sentido da vida é que era diferente. A prioridade que se dava era a família. E todo o imigrante que vinha queria ter uma casa para a família. A prioridade era os filhos. Hoje não é. Hoje é outras coisas. Não acrediteis nos vossos pais. Porque na 70 e 80 era muito fácil de comprar uma casa. Reparem. E não é que há jovens que acreditam, que vão atrás disto. Este jovem tem coisas extraordinárias, modos de ver o mundo extraordinários, mas nisto parte
ele já nasceu em 90, na década de 90, não sabe nada o que foi na década de 70 e 80. Repare quanta dificuldade foi, quanta luta, quanto sacrifício. Os critérios é que eram diferentes. Os critérios é que eram diferentes. E agora estamos numa geração que não quer mudar de critérios. Os critérios estão certos deles. E ai de quem puser em causa os seus critérios. Portanto, não acrediteis, não acreditei. E isto, eu não sei, eu nunca verá estas minhas palavras, nem os jovens que acreditam nisto. Mas nós, os mais idosos, tanto trabalharam, tanto lutaram, e por amor aos seus, por amor à sua família, por amor àqueles que amavam, eram os critérios essenciais. Muitos casamentos mantinham-se com muito sofrimento por amor aos filhos. Onde é que está isso? Onde é que está hoje isso? Não acrediteis nos vossos pais? Onde é que estão esses critérios? Hoje os critérios são outros. O meu apetite, o meu belo prazer, eu é que sei. Eu, por exemplo, nós, eu como padre tenho tido, quando encontro algum jovem, mesmo de Portugal, é choque, dá choque. Porque a verdade é o mundo que nos criaram e a verdade é as modificações que se contam. Eu que já vivi a década de 70 e de 80 e que sei a luta, quantos foi possível comprar casa, construir casa, com que sacrifício, com que dor, com que amor, com que dedicação. Nós, não é o ter, ninguém comprou casa para ter, como diz o Evangelho. Compraram casa e tiveram casa por amor à sua família. E isto é preciso ser dito aos jovens. E onde é que está o teu amor à família? Onde é que está o amor aos teus? Quantos trouxeram para a imigração os seus pais velhinhos? Estimaram-nos com amor? O que é que nós vemos por aí? Mesmo em Portugal. Mesmo nas nossas origens. Caríssimos irmãos, nós estamos numa sociedade nova, nós, é verdade, mas também não temos que ser tontos como aqueles que vão atrás da corteja a bater palmas e a bater tambores, dizer que está tudo certo, porque não está. É ofensivo dizer à geração que hoje tem 70 e 80 que foi fácil. Foi fácil, muito fácil. Coloca o amor no centro da tua vida e depois verás o que é fácil. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo. Creio só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio só Senhor Jesus Cristo, Filho unigente de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos, Deus da Deus, luz da luz, Deus verdadeiro, gerado, não criado, consciencial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens e para a nossa salvação, desceu dos céus e se encarnou pelo Espírito Santo, e no seio da Virgem Maria se fez homem. Também por nós foi crucificado, sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado, ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai, de novo há de vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, e prossegue o Pai e o Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele que falou com os profetas, creio na Igreja Unida, Santa, Católica e Apostólica, professa o seu batismo para a remissão dos pecados,
e espera a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Irmãos e irmãs em Cristo, nós que andamos muito ocupados com a vida, com os bens deste mundo, elevemos os olhos para o Pai do céu e supliquemos, dizendo: ouvi, Senhor, o vosso povo. Por todos os bispos, presbíteros e diáconos, e pelos que exercem algum ministério na Igreja, para que imitem a Cristo, que se fez servo, oremos, irmãos. Ouvi, Senhor, o vosso povo. Pelos homens do trabalho e da ciência, para que descubram que sem Deus tudo é vaidade, e nada valem os cuidados e as fadigas, oremos, irmãos. Ouvi, Senhor, o vosso povo. Por todos aqueles que possuem muitos bens, para que não prendam a eles o coração, mas se tornem ricos aos olhos de Deus, oremos, irmãos. Ouvi, Senhor, a nossa oração. Por aqueles a quem Cristo revestiu do homem novo, para que façam morrer em si tudo o que é velho e aspirem sempre aos bens do alto, oremos, irmãos. Ouvi, Senhor, a vossa oração. Pela nossa comunidade e por esta Assembleia, para que sejamos abertos e acolhedores, para que todos, sem distinção de raça, nacionalidade ou religião, oremos, irmãos. Ouvi, Senhor, o vosso povo. Ó Deus, bom, santo e justo, ouvi com misericórdia aquilo que nós com fé vos pedimos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Thank you.
Orai, irmãos, para que o meu vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Oremos. Santificai, Senhor, os dons que vos oferecemos como sacrifício espiritual e fazei de nós mesmos uma oblação eterna para a vossa glória. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor, Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre em toda a parte. Em vós vivemos, nos movemos e existimos, e durante a nossa vida terrena sentimos cada dia os efeitos da vossa bondade e possuímos desde já o penhor da vida futura, tendo recebido as premissas do Espírito, pelo qual ressuscitaste Jesus Cristo entre os mortos. Vivemos na esperança da Páscoa eterna. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, dizendo numa só voz: Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, seja fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu-o e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças por nos admitisse à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra. Tornai-a perfeita na caridade em comunhão com o Papa Francisco, o nosso arcebispo, Mike Mahal, e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos dos nossos irmãos, cujos nomes pronunciamos, que adormeceram na esperança da ressurreição. Nossa irmã Maria Helena e todos os outros que partiram ao longo desta semana, que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade para cantarmos os vossos louvores, por Jesus Cristo, vosso Filho, por Cristo, com Cristo, em Cristo. A vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Confiantes, ousamos dizer a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido.
e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos, deixe-vos a paz, dou-vos a minha paz, não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. Felizes nós, os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo.
Oremos. Senhor, que nos renovais com o pão do céu, protegei-nos sempre com o vosso auxílio, fortalecei-nos todos os dias da nossa vida, tornai-nos dignos da redenção eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-nos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Enviar um bom domingo e uma saudação para a família da nossa irmã Maria Helena Guastella e para a comunidade de Glinde, em Hamburgo, na Alemanha. E agradecer a todos aqueles que se têm inscrito na nossa página da Igreja e nos acompanham. Somos uma comunidade de imigrantes, como tantas outras que há por aí, mas que testemunham a sua fé. Às vezes olhamos para a idade de todos nós que já participamos da Eucaristia, ficamos um pouco desanimados. A Igreja não é nossa, a Igreja é de Jesus Cristo, e temos que ter esperança, como hoje o Evangelho, como a liturgia da palavra nos diz. Faz o teu dever, olha para a vida com olhos de ver, vê os teus critérios, os teus valores e busca o sentido da tua vida. É, no fundo, este grande desafio que hoje Deus nos coloca nesta liturgia, neste domingo. A todos bom domingo, boa semana, e obrigado a todos aqueles que se têm inscrito e que nos acompanham de vários lugares que nós não sabemos muito bem, não sei quando colocam. Muito obrigado. E também, na quinta-feira, 11 de agosto, não nesta próxima, amanhã começa agosto, não é nesta quinta-feira, desta há 8 dias, vai haver um almoço aqui, aqueles almoços tradicionais das quintas-feiras, e quem estiver interessado, telefona a Sandy Braga, para marcar os números e as pessoas que querem participar nesse almoço. O convívio, também teremos a adoração do Santíssimo Sacramento, da parte da manhã até às 11h30, e depois teremos o almoço. Nessa quinta-feira, voltando devagarinho à nossa vida, que é normal, e que temos já saudades dela. Desejo a todos bom domingo e boa semana, e dêem paz, e que o Senhor vos acompanhe.
Tony here. If my thing isn't working for music, can you play Portuguese music if Tony is not here? Tony will come. Okay. Dot com.
os que temem o Senhor, é eterna a sua misericórdia. Tendas dos justos, a mão do Senhor.